Estamos chegando mais uma vez aqui pela TV Sete Lagoas com o nosso programa Santiago Entrevista. Sempre vai ao ar com a versão inédita na segunda-feira, com reprises na quinta e também no domingo. Nossos convidados são convidados especiais, são pessoas que praticam sempre alguma ação positiva na cidade de Sete Lagoas, em especial as pessoas aí que estão geralmente transitando aí entre os corredores políticos da cidade. Nós gostamos de ouvir essas pessoas, já é um costume aqui no Santiago Entrevista, porque são pessoas que trazem grandes novidades e que, logicamente, constroem essa democracia que faz a nossa cidade andar. Tivemos aqui já vários convidados esse ano e estamos entrando agora para o último programa do mês de janeiro, né? Nós fizemos aí vários programas, fizemos alguns aí com a nossa saída aqui do estúdio, né, programas externos, mas aos poucos, né, a gente vai abordando todos os assuntos aqui que eu tenho certeza que é interesse seu. Hoje o nosso convidado é também grande amigo nosso, mora aqui próximo à TV Sete Lagoas, está sempre conosco e sempre aceita o nosso convite de primeira mão. Foi candidato a prefeito, esteve aí com uma grande votação e está agora aí como o principal opositor, né? Ele que está aí numa nova caminhada em Sete Lagoas, com seu grupo novo que está sendo formado e com visões futuras aí também muito positivas. Estamos recebendo aqui o Emílio, nosso grande amigo, que está conosco aqui mais uma vez para debater e falar um pouco sobre Sete Lagoas. Um prazer estar de volta com você aqui, Emílio. A gente sempre te recebe aqui com carinho especial, né? Até pelo reciprocidade sua, do carinho que tem conosco. Prazer é sempre meu, Santiago, prazer é sempre meu, telespectador da TV Sete Lagoas. Acho muito importante a gente estar sempre debatendo, a gente estar sempre expondo o nosso pensamento, a gente estar discutindo as questões maiores de Sete Lagoas. Está num momento bom de a gente pensar em Sete Lagoas no futuro, do presente sim, de planejar essa cidade, de buscar algo diferente para essa cidade, que todo mundo sabe que é como nós mais precisamos. Ninguém aguenta mais Sete Lagoas do jeito que está. Não é bom para ninguém. Aliás, para poucos, muito poucos. Emílio, é uma grande disputa aí nas últimas eleições, você com uma participação bastante ativa, mas infelizmente, né, você não conseguiu a vitória, né? Digo infelizmente para pessoas que apoiavam você, né? Às vezes para os seus adversários foi até uma felicidade. Qual a análise que você faz dessa eleição que você disputou? Santiago, já passou, é passado, mas o povo me deu uma posição de destaque, a população me deu uma votação expressiva. Até porque a sua votação cresceu muito, né? Eu cresci de 18% para um terço do eleitorado. Hoje eu represento um terço do eleitor Sete Lagoano e eu não posso deixar de assumir essa responsabilidade. Eu apresentei durante a campanha um projeto de mudança de Sete Lagoas, de planejar a cidade, como eu acabei de dizer, de buscar caminhos diferentes, formas diferentes de se administrar e de se fazer política. E vejo com muita preocupação hoje que isso não mudou. As eleições passaram, eu começo dizendo, o grupo que assumiu o poder em janeiro tem somente um mês, está muito cedo para criticar, mas os sinais já são muito claros. E é aquilo que eu dizia durante o processo eleitoral. Foi um grupão que foi formado para conquistar o poder, para o usufruto do poder. Eles não têm um projeto para Sete Lagoas, eles não disseram ainda à sociedade, se a administração tem um mês, a eleição já são 4 meses. A que vieram, o que pretendem fazer para Sete Lagoas, quais são os grandes projetos, os grandes planejamentos para essa cidade. O que a gente vê de forma muito clara, se o povo ainda não está percebendo isso, vai perceber ao longo do tempo, que é uma simples ocupação de poder. Chegaram, ocuparam as posições, nomearam os seus parentes, os seus apadrinhados, para usufruir e ocupar do poder. Vão sim buscar acertar as contas da prefeitura muito complicadas, vão buscar pagar em dia, mas não há um projeto de cidade. O que fazer? Questões importantes. O hospital regional que eu cobro tanto, já são 4 meses numa eleição que foi a campanha inteira prometendo a conclusão do hospital. Ah, não vem? Todos nós sabemos que não vem. O governo Pimentel já definiu quais são as prioridades, o hospital de Sete Lagoas não faz parte dela. Mas então como vamos agir? Qual vai ser a relação com o Hospital Nacional das Graças, que eles criticaram tanto no governo passado, quando eles eram oposição, e cobraram, entraram inclusive com ações judiciais para bloquear dinheiro da prefeitura para atender o Hospital Nacional das Graças? Qual vai ser a relação da prefeitura com o Hospital Nacional das Graças? Qual vai ser o encaminhamento das suspensas praticamente todas, cirurgias eletivas?
Vamos mandar para Belo Horizonte? Vamos mandar para Curvelo? Qual que é a real situação da oncologia? Que o governo do estado, que é deles, eles são companheiros do governo do estado, referenciou Curvelo em detrimento de Sete Lagoas. Então, essas questões principais, a estrutura pública, não se nomeou para fazer economia. Estão dizendo agora que vão fazer uma reforma com extinção de cargos. O que eu pregava e continuo pregando é uma ampla e profunda reforma administrativa, que não é só extinção de cargos, eles têm que ser extintos, pelo menos 2/3. Sete Lagoas não precisa ter 600 cargos de confiança, 80 cargos de gerência no SAI, não sei quantos na FUNEP, na COASA, 400 e tantos na prefeitura. Não é só extinção de cargo, é o remanejamento da máquina, como ela vai funcionar, como vão ser os protocolos, o andamento dos processos. É isso que nós precisamos passar para a modernidade. Então, nada disso é demonstrado. Não há mais. Mas é de convir que está tudo muito recente, né? Tem um começo, houve uma transição, não 100% do jeito que o atual prefeito gostaria, mas houve a transição. Eu até estive lá, né, na entrega das chaves, a gente presenciou tudo. Agora, você não acha que essa medida de, né, dar um tempo nesse primeiro início, tomar parte de tudo que estava acontecendo, né, saber como andavam as contas, o que estava sendo feito, era necessário, né, para que depois você desenvolva um trabalho com mais segurança? Você não faria isso? Não estou falando, não, muito diferente. Uma coisa é você tomar pé da situação, outra coisa é você momentaneamente não estar executando, porque está tomando pé da situação, mas em paralelo você tem projeto, você tem objetivo, você sabe para onde quer levar e precisa levar a cidade e a estrutura pública. É isso que a gente não vê. Vou te dar um exemplo muito claro. Nosso maior problema, os dois grandes problemas hoje, segurança e saúde. Saúde tem um mês de administração, mas tem 4 da eleição. O que eles passaram a eleição inteira dizendo? Nós vamos terminar o hospital regional porque nós somos amigos do vice-governador. Esse assunto não foi tocado mais em 4 meses. Não pegou o deputado, não pegou o prefeito e foram no governo e cobrar. Agora, e aí? Você precisa de dados para negociar. Mas nesse caso do hospital, você assegura que o hospital não vai ser feito? Asseguro. O governo do estado, o governador Pimentel, anunciou a prioridade para os próximos 2 anos. Ele tem mais 2 anos de governo, onde ele pretende terminar o hospital de Valadares, Chofre Otoni, veja bem, de cidades distantes 100 quilômetros uma da outra. Uberaba e acho que Divinópolis, Sete Lagoas não está aí. Então não vai. Estão descumprindo uma promessa de campanha. Não vai terminar o hospital, o que que vamos fazer? Essas alternativas já têm que ser buscadas. Não estou cobrando a solução. Inclusive, mas a busca, no final do mandato, o ex-prefeito Márcio Reinaldo sinalizou uma possibilidade, até uma visão dele, que talvez uma parceria, né, público-privada, até sim, com essa faculdade aí que está entrando. Bem colocado. Tem uma faculdade anunciada de medicina. Que poderia estar entrando nesse processo para facilitar o andamento. Você acha que isso poderia acontecer? De que forma? Isso devia estar sendo discutido. Vamos abrir negociação. Olha, vocês têm interesse? Você, faculdade privada de medicina que vai se instalar em Sete Lagoas. Eu já vi uma pequena notícia sobre isso. Mas olha, nós temos um hospital que falta tanto. Vamos transformar ele em hospital escola, hospital das clínicas. É muito bom, porque o custeio é mais barato. A tabela do SUS é melhor para um hospital escola. E a universidade vai participar disso, tira das costas da prefeitura. Mas o que falta, Santiago, são objetivos. Não é aquele discurso fácil de campanha. Vou terminar o hospital porque sou amigo do vice-governador. Isso é vago e mostrou que não é verdade. A realidade está aí. O vice-governador e nem o governador não vão terminar o hospital. Então tem que ter uma alternativa. Que não termine o hospital, mas como a saúde vai funcionar sem o hospital. Então vamos melhorar o municipal. Vamos fazer convênio? Porque, diga-se de passagem, a gente sabe aí, está na imprensa e até foi comentado comigo pelo prefeito Leone, que a prioridade do governo dele é a saúde. O que foi feito, a não ser uma ação de marketing mais importante, eu reconheço, que foi a reabertura de 24 horas no PA do Nova Cidade. Fora isso, você não vê novidade. O que eu sei, e quem está lá dentro sabe, e é muito preocupante, foi a demissão de pessoas capacitadas, experientes. Se demitiu técnico de enfermagem e se demitiu enfermeiro formado de 10 anos de experiência, com
experiência em urgência e emergência para colocar recém-formado. Eu não sou contra colocar recém-formado, não. Mas você tem que mesclar. Você não pode colocar, como tem hoje, na urgência e emergência, onde a vida está lá por um fio, pessoas que estão aprendendo, que não têm experiência. Sim, você tem que ser sempre um novo recém-formado, mas junto dele um experiente. E o que houve foi um desmanche da capacidade técnica, profissional e da experiência que existia na saúde pública. Então, isso é muito preocupante. Por quê? É outra coisa que eu falo, todo mundo que está na prefeitura sabe disso. Perseguição, apadrinhamento. Olha, fulano não pode mais trabalhar comigo porque ele ria para o outro. Beltrano cumprimenta. Vou falar uma coisa aqui. Mas sempre teve, não. Santiago, mas não pode. Quando nós falamos mudar, é isso. Olha, hoje estão monitorando curtida no Facebook. Eu sei porque já me procuraram mais uma vez, mais uma pessoa. Emílio, não curto mais suas postagens porque me cobram. Eles sabem. E aí falam, olha, isso é ruim para você. Você não cresce, você não arruma um cargo e tal, porque você curte o Emílio. E as coisas não podem ser tratadas assim. E a competência, o resultado e o atendimento à população. Isso aí é uma coisa é muito grande para esse tipo de coisa. Isso aí é uma antidemocracia, né? Nossa. Diga-se de passagem. Né? Nós estamos conversando aqui com o Emílio, vamos fazer um nosso primeiro intervalo. Já voltamos falando um pouco mais sobre Sete Lagoas.